sensibilité, l'intuition, le sens de la géométrie. Essa é a condição de quem fotografa a guerra. Você chega no início, é muito complicado, e no fim passa a ser a sua forma de vida também, passa a ser como se estivesse sempre morando ali. Olá, o Estação de hoje é especial sobre fotografia e para conversar conosco recebemos os fotógrafos Calé, Fernanda Chemali e Ubiratã Oliveira. Tudo bem? Sejam bem-vindos para falar sobre fotografia. E eu começo pensando na fotografia como arte, como documento, informação, ciência, enfim, são vários os campos, né, de atuação dos fotógrafos hoje. E também tem a questão dos vários meios de divulgação, revistas, jornais, redes sociais, enfim. O que está acontecendo e o que está mudando na fotografia e quais são os desafios? Calé. Eu acho que os últimos uma grande transformação aí no modo de pensar fotografia, que foi a entrada das redes sociais, né, o crescimento do papel das redes sociais na fotografia, né, como uma ferramenta de difusão, como uma plataforma para atingir, às vezes, 100 mil pessoas, né, algo que, às vezes, nem numa revista você não atinge. Isso com a mídia, com os outros coletivos de mídia. Eu, inclusive, colaborei com a mídia Ninja, coberta para mim, assim, foi. E acho que nesse momento talvez seja uma grande questão que está se colocando, é um uso mais forte da internet e dessas mídias para divulgar o teu trabalho, né? Para divulgar, especialmente quando é um trabalho que é militante, né? Eu acho que, pelo menos no meu caso, as fotos das manifestações são de uma militância muito importante para mim, que até é muito diferente do resto do meu trabalho autoral. Direta. Acho que o Calé tem razão. Ele diz que essa nova forma de fazer, não de fazer fotografia, na verdade a forma é a mesma, mas a plataforma em que a fotografia hoje pode se apoiar veio, na verdade, a contemplar e dar, de novo, à fotografia um papel que, na minha visão, ela já não tinha mais, se perdendo, e de novo, a fotografia quer um espaço para poder fazer parte dessa história, e as redes sociais têm papel também em toda essa renovação da fotografia, dessa chegada de novo. Essa reapresentação, para mim, muito importante. É onde a fotografia hoje, o nosso trabalho, ele vem se apoiando, até porque, na verdade, é uma forma bem direta e objetiva de atingir a quem a gente quer mostrar o trabalho, e formadores de opiniões, e é onde a gente consegue definitivamente dar um enredo ao nosso trabalho e deixar que ele chegue ao fim da outra ponta, sem precisar de um grande jornal ou de uma grande mídia, né? A gente realmente consegue chegar lá, mostrar o trabalho direto. É uma forma direta de mostrar esse material. Fernando, o que é a relação, então, com o público e o espectador a partir desses novos meios? Você está falando que fotos suas, né, estão hoje super conhecidas, da Lori Fanacar, e de repente não sabem quem é o autor dessa foto, né? E você que é a autora. Nesse sentido, existe um trabalho intenso, né? De ter uma troca, colocar o nome do autor e colocar o nome do artista, são as legendas, né? Porque
daqui a um tempo fica a fotografia que é a mula sem cabeça, né? Tem a foto da Lore, mas não sabe quem é a Lore, quem é a pessoa. Então, a foto tem que estar acompanhada dessas informações, né? De um tempo, de uma era. Mas, assim, falando das redes... E das mudanças. Para mim, mudou muito, no sentido de que eu construí minha própria rede, eu tenho meu banco de dados e construo uma divulgação independente de qualquer veículo, né, de comunicação. E eu tenho uma resposta direta das pessoas, elas respondem, falam, e às vezes eu falo sobre o teu trabalho que não espera. Então, acho que quebrou a questão de ter um intermediador, né? Eu acho que a televisão, por exemplo, no caso do teu programa, ela ganha uma outra dimensão, um outro tipo de conversa, né? Está tendo agora. Legal. Bom, vocês trabalham com um tipo de fotografia, né? Vamos falar um pouquinho também sobre trajetórias, né, Calé? Você estava comentando que tem se dedicado a esse trabalho junto aos movimentos sociais, é isso? Na verdade, eu sou fotógrafo há 16 anos, já contribuí com revistas desde National Geographic, a revista Trip, Vogue. E eu acho que olhando para trás, assim, eu fiz muito mais retrato, moda e publicidade do que documentarismo. E até o meu trabalho autoral, assim, ele geralmente não passa pelo documental. Mas quando começaram as passeatas, eu vi que era uma necessidade minha de ir para a rua e documentar o que estava acontecendo, assim, que era um momento histórico, um momento que tem uma relação direta com a minha história também, porque eu nasci em 72, meus pais eram comunistas na época, então a questão da repressão da polícia, e a questão de evolução do processo democrático, porque esse é um momento de evolução do processo democrático também, é algo que fala muito alto dentro de mim. Então, acho que é isso. Eu sou um fotógrafo que tem uma carreira bastante... eu fiz um pouco de tudo. E o documental entra, geralmente, no meu trabalho pessoal. O documental também é o foco do teu trabalho, né? O documental eu sou fotojornalista há 10 anos, aqui em Porto Alegre, e o documental, ele é um trabalho secundário que todo fotógrafo faz, na verdade, porque trabalhar com um documental hoje é economicamente inviável para o fotógrafo. Então, na verdade, a busca da fotografia comercial ou fotojornalismo diário é de alguma maneira, te dar auxílio, né, para que tu possa, de alguma maneira, trabalhar com fotografia, com a tua fotografia documental, que é a minha fotografia, que é onde eu mais desprendo do meu tempo e da minha energia, é com o trabalho documental. É o documental da realidade. Exatamente. E de histórias simples, assim, eu busco histórias mais cotidianas, assim, de alguma maneira, representar fotograficamente esse mundo. Meu trabalho agora é sobre profissões de extinção, né? Eu estou fazendo microdocumentários contando histórias de profissões que estão se extinguindo e com o tempo vão acabar sumindo. Eu falei sobre isso, né, porque a questão do documental também é um leque muito amplo, né? Quer dizer, a Fernanda, por exemplo, trabalha com documental de espetáculos, de shows, entre outras coisas, Fernanda. Entre outras coisas. Então, quer dizer, cada campo da fotografia abre um leque de possibilidades, né? Um leque de setores, segmentos, enfim. Mas falando na questão documental e na questão da arte, da fotografia como arte, eu pergunto para vocês, né, onde é que está esse limite, essa fronteira? Quando que algo deixa de ser documental, vai para a arte? Ou a arte fotográfica tem que estar ligada a uma questão mais abstrata, enfim? O que é esse caminho aí de arte e documento? Eu acho que a carreira se perdeu. Hoje em dia, até se fala que não existe mais limite entre o documental e a arte, né? Assim,
São duas áreas que conversam entre si, acho que tanto de um lado quanto do outro existe uma entrada, né? Ou seja, qualquer foto, né? Qualquer fotógrafo que tem um trabalho importante, documental, esse trabalho vai ser visto também como um trabalho autoral, artístico, se tiver uma força específica. E, de uma certa maneira, também o trabalho, quando ele é mais puramente estético ou artístico, ele muitas vezes traz uma carga documental muito grande por estar falando de contemporâneos. Então, documento e arte são coisas que hoje em dia na fotografia estão muito misturados. E até mesmo assim, o que é documento na fotografia? Porque a fotografia não pode ser pensada como um documento da realidade, assim, uma representação fiel da realidade. Ela parte de uma edição, né? Ela parte de um... O fotógrafo, quando está fotografando, ele está editando o ambiente que está ao redor dele, ele está escolhendo fotografar esse quadradinho aqui. Só isso já muda completamente a realidade. Você pode deixar algo importante lá de fora, ou você pode alinhar coisas diferentes. Mesmo o documental, a gente não pode dizer que é uma cópia fiel da realidade. Ela tem sempre um filtro do autor, né? Ela vem sempre dessa posição, assim, o fotógrafo, ele cria a foto que quer, ele edita da maneira que ele quer. E eu não vou nem entrar no mérito de Photoshop, manipulação, porque existe na fotografia desde que ela foi criada. Enfim. E aí, você não, isso me faz lembrar um texto do Eduardo Queiroga, que é um pesquisador de Recife, que é fotógrafo e professor lá, que ele apresentou nesse último Teoria lá, e fala justamente sobre o que leva uma fotografia para o museu e uma fotografia idêntica no arquivo da prefeitura, por exemplo. E o que leva? Ele chegou a questão do autor, né? O fato de ter um autor pensando sobre aquela imagem e resolvendo onde ela vai ser colocada e de que maneira para que tudo possa, né, transformar ou em arte ou em documento. Porque tem a questão do discurso, né? Claro. Ou seja, a fotografia, ela faz parte, é uma palavra, discurso, né? Talvez, não sei se vocês conhecem, talvez 30% seja o clique. 70% é depois a edição e a criação de uma narrativa, de um discurso que vai realmente embasar e enfatizar aquilo que você está... Discurso visual. Não tô... sobre esse tema, além então... do discurso, além do texto que tu escreve, não sei o quê, né? Mas tem um discurso visual mesmo, na escolha das imagens, que vai criar a história. É super interessante. A gente continua falando no próximo bloco. A gente vai a um breve intervalo.